Foreign Service Institute. Brazilian Portuguese Fest. Lesson 8. Page 8.1. On the street. Taking a taxi. Step 2. Hearing it. Follow the instructions in your book. Dialogue for listening. Taxi. Bom dia. Para onde vamos? Para o centro, por favor. Estou com pressa. Quanto tempo leva daqui até lá? Bom, depende do tráfego. Com esse engarrafamento pode levar mais de meia hora. Não diga. Não dá para pegar outra rua? Dá, mas não adianta. A esta hora o trânsito está engarrafado, na cidade inteira. Tem que ter paciência. Onde a senhora quer descer? Na altura da Praça Tiradentes. A few minutes later. É depois desse sinal, não é? Isso mesmo. Já estamos quase chegando. Ainda bem, porque eu já estou atrasada. Quanto lhe devo? 750 cruzados. Aqui estão. Pode ficar com o troco. Muito obrigado. Step 3. Singing it. Looking at the dialogue, listen to the tape again. Page 8.5. Step 4. Taking it apart. Contextual equivalents. Repeat in the space provided. Táxi. Para onde? Estou com pressa. Quanto tempo? Leva. Daqui até lá. Bom. Depende do tráfego, engarrafamento, mais de meia hora, não diga, não dá para pegar, não adianta. O trânsito. Engarrafado. Inteira. Tem que ter. Descer. Na altura da Praça Tiradentes. Depois deste sinal. Quase chegando. Ainda bem. Estou atrasada. Quanto lhe devo? Ficar com o troco. Page 8.11. Getting the feel of it. Pronunciation practice. A. Praça. Branco. Tráfego. Quadra. Crase. Grande. Franco. Livraria. Pressa. Breve. Trecho. Dreno. Creme. Greve. Frente. Livreto. Primo. Brinco, tribo, quadril, crime, grito, frito, livrinho, pronto, bronze, troco, droga,
Crosta. Grosso. Frota. Livrório. Pro. Bruto. Truque. Quadruplo. Cruzado. Gruta. Fruta. Livro. B. Trajano. Branca. Braga. Sandra. Brás. Brenda. Andréa. Gregório. Alfredo. Tancredo. Brigitte. Priscila. Beatriz. Adriana. Cristina. Ambrósio. Evandro. Leandro. Sandro. Procópio. Prudente. Bruno. Gertrude. Cruz. Brunilda. C. Listen and repeat in the space provided. Táxi, repeat. Para o centro, por favor. Estou com pressa. Quanto tempo leva daqui até lá? Repeat. Daqui até lá? Leva daqui até lá? Quanto tempo leva daqui até lá? Com pressa. Quanto tempo leva daqui até lá? Estou com pressa. Quanto tempo leva daqui até lá? Por favor, estou com pressa. Quanto tempo leva daqui até lá? Para o centro, por favor. Estou com pressa. Quanto tempo leva daqui até lá? Não diga. Não dá para pegar outra rua? Repeat. Outra rua? Para pegar outra rua? Não dá para pegar outra rua? Não diga. Não dá para pegar outra rua? Na altura da Praça Tiradentes. É depois desse sinal, não é? Repeat. Não é? Desse sinal, não é? É depois desse sinal, não é? Praça Tiradentes. É depois desse sinal, não é? Na altura da Praça Tiradentes. É depois desse sinal, não é? Ainda bem, porque eu já estou atrasada. Quanto lhe devo? Repeat. Lhe devo. Quanto lhe devo? Atrasada. Quanto lhe devo? Já estou atrasada. Quanto lhe devo? Porque eu já estou atrasada. Quanto lhe devo? Ainda bem, porque eu já estou atrasada. Quanto lhe devo? Aqui estão. Pode ficar com o troco. Repeat. Troco. Com o troco. Pode ficar com o troco. Aqui estão. Pode ficar com o troco. Page 8.12. Brief exchanges. Repeat the answer in the space provided.
Você já pode ir. Ainda bem, porque eu estou com pressa. Você já pode comer. Ainda bem, porque eu estou com fome. Você já pode ir ao médico. Ainda bem, porque eu estou com febre. Você já pode dormir. Ainda bem, porque eu estou com sono. Você já pode beber. Ainda bem, porque eu estou com sede. Você já pode se vestir. Ainda bem, porque eu estou com frio. Você já pode nadar. Ainda bem, porque eu estou com calor. Você já pode descansar. Ainda bem, porque eu estou com dor de cabeça. Você já pode visitar o Paulo. Ainda bem, porque eu estou com saudades dele. Number 2. Quanto tempo leva daqui até Campinas de trem? Daqui até lá levam 3 horas. Quantas horas levam daqui até o Rio de avião? Daqui até lá levam 4 horas. Quantos dias levam daqui até Brasília de carro? Daqui até lá leva 1 dia. Quantos minutos levam daqui até a Praça da República de metrô? Daqui até lá levam 25 minutos. Number 3. Isso vai ficar pronto numa meia hora? Pode levar mais de meia hora. Isso vai ficar pronto num dia? Pode levar mais de 1 dia. Isso vai ficar pronto numa semana? Pode levar mais de 1 semana. Isso vai ficar pronto em 3 meses? Pode levar mais de 3 meses. Isso vai ficar pronto num ano? Pode levar mais de 1 ano. Number 4. Você vai ao centro hoje? Não sei. Depende do tráfego. Você vai à festa da embaixada? Não sei. Depende da festa. Você vai almoçar conosco? Não sei. Depende da hora. Você vai comprar algum livro? Não sei, depende do preço. Você vai pegar este emprego? Não sei, depende do salário. Você vai à praia amanhã? Não sei, depende do tempo. Você vai aceitar qualquer empregado? Não sei, depende da pessoa. Você vai se casar com ele? Não sei, depende dele. Number 5. Você vai ao consulado? Eu tenho que ir. Ele vai chegar cedo? Ele tem que chegar. Ele vai falar com José? Ele tem de falar. Vocês vão telefonar para São Paulo? Nós temos que telefonar. O rapaz vai escrever uma carta? Ele tem de escrever. Eles vão pedir permissão para sair? Eles têm de pedir. A aluna vai preparar o diálogo? Ela tem que preparar. Number 6. Você tem que estudar. Não adianta estudar. Eu não aprendo. Você tem que escrever para ela. Não adianta escrever. Ela não responde. Você tem que falar português. Não adianta falar português. Ela não compreende.
Você tem que fazer alguma coisa. Não adianta fazer nada. É tarde demais. Você tem que reclamar do motorista. Não adianta reclamar. Ele já foi embora. Você tem de ir mais rápido. Não adianta ir mais rápido. Já perdemos o avião. Number 7. Em que esquina você quer descer? Eu quero descer na esquina do Banco Central. Em que rua você quer descer? Eu quero descer na próxima rua. Em que quarteirão você quer descer? Eu quero descer no próximo quarteirão. Em que quadra você quer descer? Eu quero descer na primeira quadra. Em que avenida você quer descer? Eu quero descer na Avenida Rio Branco. Em que jardim você quer descer? Eu quero descer no Jardim Botânico. Em que estação você quer descer? Eu quero descer na estação rodoviária. Em que altura você quer descer? Eu quero descer na altura do Maracanã. Em que lugar você quer descer? Eu quero descer em frente ao cinema. Number 8. O hotel fica depois do cinema? Não. Fica antes do cinema. A farmácia é atrás da escola? Não, é em frente à escola. O restaurante fica em frente ao parque? Não, fica atrás do parque. A escola fica perto daqui? Não, fica longe daqui. O galeão fica longe daqui? Não, fica perto daqui. O museu é antes do sinaleiro? Não, é depois do sinaleiro. Page 8.17, Step 7, Varying it. Listen and repeat in the space provided. A. Giving directions to a taxi driver. Bom dia, para onde vamos? Para o centro, por favor. Estou com pressa. Quanto tempo leva daqui até lá? Variant number 1. Para a Avenida Presidente Vargas, por favor. Variant number 2. Para a cidade, por favor. Variant number 3. Vamos para o Museu de Arte Moderna, por favor. B. Telling the driver that you're in a hurry and inquiring about distance. Bom dia, para onde vamos? Para o centro, por favor. Estou com pressa. Quanto tempo leva daqui até lá? Variant number 1. Para o centro, por favor. Estou com pressa. Quantos minutos levam daqui até lá? Variant number 2. Para o centro, por favor. Estou com pressa. O centro fica muito longe daqui? Variant number 3. Para o centro, por favor. Estou com pressa. Quantos quilômetros são daqui até lá? C. Asking about other routes. Bom, depende do tráfego. Com esse engarrafamento pode levar mais de meia hora. Não diga. Não dá para pegar outra rua? Variant number 1. Não diga. O senhor não pode ir por outra rua?
Variant number 2. Não é possível. Não há um caminho mais direto. Variant number 3. Não é possível. Não tem um caminho mais curto? Variant number 4. Será que a gente poderia ir pelo túnel? D. Giving one's destination point. Dá, mas não adianta. A essa hora o trânsito está engarrafado na cidade inteira. Tem que ter paciência. Onde a senhora quer descer? Na altura da Praça Tiradentes. Variant number 1. Na esquina da Praça Tiradentes. Variant number 2. Perto da Praça Tiradentes. Variant number 3. Em frente à Praça Tiradentes. Variant number 4. Antes da Praça Tiradentes, por favor. This is the end of the recorded portion of Lesson 8.